Leonardo da Vinci. You also have DQ. DQ. Afastar e torear. Amarra os dois pés, vai amarrar o pé. Vai amarrar o pé, meu. Boa!
mais pra guarda. Traz ele pra guarda. Entra embaixo das pernas dele, viu? Entra embaixo das pernas. Agora o joelho. Direito, vamos, Nil. Balança, Nil. Tenta fazer, Nil. Bora. Pé direito no chão. Pé. Dois e meio. Dois e meio, tá? 2-0 e 2 pra 0.